Você aí deseja ter algum periférico novo para você de repente streamar ou também jogar os seus jogos aí no seu particular? Então, dá uma olhada. Lá na APL Printer vocês vão encontrar vários equipamentos para vocês para suprir suas necessidades. Desde mouses a teclados mecânicos e fones de ouvido, como o que eu ganhei. Então não perca tempo, só peço para vocês ajudarem o Negão indo aqui na descrição desse vídeo que vocês estão vendo agora. Eu vou deixar também nos outros que vão vir também adiante. Dá uma olhada lá no Instagram deles. Tentem entrar em contato com o telefone que também estará na descrição. Eu vou deixar também aparecendo aí agora para vocês. E vocês podem fazer o contato com eles e aproveitem, tentem fazer o contato rápido, porque eles estão com uma promoção muito maneira e se você demora muito, você pode perder. Então não perca tempo e vá lá na descrição. Tamo junto e valeu! Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, já trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! O iceberg dos espaços liminares. Liminal Space. Lá do canal do Semideus, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Bom, só pra contextualizar, eu não coloquei o pano preto de novo, mas eu também tô sozinho em casa com o meu filho. Minha esposa fez uma viagem, ela precisou viajar em relação a um concurso que ela fez, então eu estou sozinho aqui em casa. Ou seja, eu não sei nem quantos vídeos eu vou conseguir gravar hoje, tá ligado? Mas é isso, eu vou assistir esse vídeo aqui com vocês lá do Semideus pra entender melhor que parada essa de espaços liminares. Parece, pelo que eu entendo, pelo que eu vi aqui da thumbnail, que ele estará mostrando espaços vazios e exageradamente grandes, talvez, até de forma que tenha labirintos até, sei lá, uma parada desse tipo. Eu acho que é isso, tá ligado? Então, eu acho que você já sabe que eu já falei sobre isso também, que eu tenho meio que uma certa estranheza com esse tipo de lugares assim, muito grandes e vastos, mas só que vazio, tá ligado? Dá aquela estranheza na gente, aquele desconforto. Mas bora acompanhar esse vídeo aqui pra entender melhor, beleza? Com certeza! Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho. Se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. E reitas a poderosa Black Shark está ali, pegue e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Espaços liminares. Eu aposto que você já ouviu esse nome antes. Afinal de contas, ao longo dos últimos anos, vem surgindo na internet diversas imagens que podem ser classificadas nessa categoria. Os espaços liminares são lugares que nos podem trazer um sentimento nostálgico ou de familiaridade. Como você sentisse que você já esteve nesse lugar em algum momento da sua vida. E junto disso, os espaços liminares também podem trazer um sentimento de confusão e de medo de algo que se esconde nesses locais. Os espaços liminares também podem ser categorizados como espaço de transição, um lugar onde você não deveria ficar muito tempo, ou até um lugar que perdeu seu propósito. Estar deslocado do tempo, foi apresentado de uma forma não usual, ou até parece ter vindo de outra realidade. Há muitas interpretações do que... Olha isso, mano. Não, olha isso, cara. Imagina você entrar num negócio desse aí, completamente vazio, tá ligado? Um buraco, literalmente. Sem iluminação nenhuma, sei lá, olha, causa uma estranheza que eu vou te contar, meu Deus do céu, socorro. É um espaço liminar. E é por isso que no vídeo de hoje estaremos analisando o iceberg dos espaços liminares, cobrindo desde casos em específicos as mais bizarras teorias acerca desse tema. E tendo explicado tudo isso, vamos direto explorar o iceberg dos espaços liminares. Beleza, manda pra nós aí. Fala pra nós, fala pra nós. Vamos lá, o Vale. Backrooms. Esse é um tema que está muito em alta atualmente e você provavelmente conhece. Mas basicamente, a ideia dos backrooms, ou bastidores em português, veio de um post no 4chan com essa imagem onde dizia que caso você se desprender da realidade, você pararia nas backrooms, que são uma realidade paralela à nossa, que consiste em vários níveis compostos por grandes salas vazias que são habitadas por diversas entidades. A imagem que acompanha a descrição das backrooms posteriormente ficou conhecida como lobby, ou level 0 das backrooms. E a tal imagem é um completo mistério, pois apesar de muitas pessoas teorizarem que se trata de uma foto de um escritório vazio, não se sabe exatamente aonde essa imagem foi tirada. E alguns até afirmam que esse lugar nem mesmo existe, e que a imagem foi feita através de uma manipulação de imagem ou uma renderização em 3D. Mas apesar disso, a possibilidade mais plausível é que seja um lugar real mesmo. E talvez o local atualmente foi completamente
totalmente remodelado, ou até mesmo ele já não existe mais. A pessoa já leva logo pro lado espiritual, né? Não, caraca, isso daí não existe mais. Só porque tem uma sala vazia, gente. Caraca, então quando eu esvaziar minha casa aí, quando eu for mudar pra outro lugar, e a pessoa chegar aqui que eu alugar pra ela, vai falar, caraca, mano, esse lugar aqui deve ser espiritual, tá muito vazio. Fala sério, pô. Você provavelmente não conhece esse lugar pelo seu nome, mas se eu te mostrar essa imagem, os pontos começam a se interligar em sua cabeça. Esse é um dos locais onde o cantor Rick Astley gravou o lendário clipe da música Never Gonna Give Up, também conhecida por ser a música por trás do meme do Rick Roll. O local é uma rua que corre por baixo de uma ponte na cidade de Londres. Liminal Spaces Image Compilation. Isso se refere a vídeos aqui no YouTube que compilam diversas imagens que se encaixam na estética de espaços liminares. E muitos desses vídeos possuem músicas perturbadoras de fundo, e outros possuem músicas mais desconfortantes e até nostálgicas em certos casos. E vale dizer que eu sou bem viciado nesses tipos de vídeos. A ausência de pessoas. Uma característica importante dos espaços luminares é a ausência não só de pessoas, mas de qualquer tipo de forma de vida. E essa natureza faz com que o sentimento de terror dessas fotos seja ainda maior, além de trazer também um forte sentimento de solidão. Super Mario 64. Isso. O jogo Super Mario 64 é bastante conhecido na internet por ser um jogo cheio de espaços luminares. Isso devido muito às limitações gráficas, como a certa falta de NPCs em várias fases, principalmente a do castelo, além das decisões artísticas que fazem o jogo ter um cenário desconfortante, principalmente quando tirado de contexto. E misturando isso com a nostalgia, essas imagens do jogo trazem uma sensação bem esquisita. Tem aquele outro jogo que eu esqueci o nome agora, sei lá o que, Colosso, sei lá, mano, eu esqueci agora, mas é um jogo até bonito, tá ligado? Eu acho que tem a nova versão dele, que é ainda mais bonita e tal, assim, a paisagem é bonita pra caraca e tal, mas, mano, dá aquela sensação de desconforto por causa da vastidão, como eu falei pra vocês, e da falta de pessoas. Você vê até animais, não causa uma total estranheza porque... você tem ali o cavalo, né, que é seu companheiro e tal, então, ou seja, você não tá completamente sozinho, né, não sei em que momento, eu sei que ele tem um momento ali que aquele personagem ele perde o cavalo, não sei, mas é muito estranho, tá ligado? É um lugar muito vasto e você não vê vida, assim, tipo vida humana, que eu quero dizer. É sinistro, mano, é tantos jogos assim também nessa pegada, acho que até Resident Evil também é um pouco assim também de vez em quando, porque a gente passa por cada lugar grande. Eu joguei recentemente lá no meu segundo canal o remake e também o clássico, e tem muitos lugares que não tem nem enganado, você passa e tipo, cadê vida aqui? Não tem ninguém, tá ligado? Sinistro, mano. Anemoia. Anemoia é um termo utilizado para descrever a sensação de nostalgia por um tempo que você não viveu. E isso é bastante recorrente quando se fala em espaços liminares, por causa de que várias localidades presentes nessas fotos são locais que eram mais recorrentes durante os anos 80 e 90, ou até mais antigo que isso. Além de que, muitas das fotos parecem ter sido tiradas durante os anos 2000. E mesmo pessoas que não viveram nessas épocas relatam sentir uma estranha nostalgia acerca desses locais. O plano de fundo do Windows XP. O plano de fundo do Windows XP é talvez a imagem mais nostálgica quando se fala de internet. Todo mundo que usou o Windows XP durante seu auge lembra com carinho dessa imagem, mas ela não deixa de carregar uma aura estranha. Eu particularmente sempre achei ela perfeita demais, e que algo perigoso está escondido atrás do monte. Eu não sei explicar muito bem o porquê dessa sensação, talvez seja pelo... sei lá, posso até falar uma merda aqui, mas esse monte aqui, essa parte daqui ó, que eu tô passando o mouse assim até aqui, que é o montezinho, eu não sei, ele parece até que foi enxertado na imagem, né, ou seja, foi colocado aqui em forma de edição, né, no Photoshop. Aqui parece que tem uma certa... um relevo aqui que chega nessa partezinha aqui, tá vendo? Parece que tem uma, meio que uma escadinha, sei lá. Então é uma... parece que tá meio mal feita essa parte aqui. Tá ligado? Como se quisesse esconder algum mistério. Será? Não, nada a ver, irmão. É muito azul ou pela grama com um tom de verde bem saturado. E essa sensação só aumenta quando a imagem é comparada como ela está hoje. Em um estado bem diferente. Minecraft. O Minecraft é um jogo que pode ser uma fonte quase interminável de espaços liminares, principalmente em suas versões mais antigas, que pareciam muito mais vazias, devido à quantidade menor de mobs. Além de que, existiam vários mistérios sobre o jogo nos seus primeiros anos, como era o caso do Herobrine. Ver um screenshot como é...
Essa... Ih, rapaz, tem que falar baixo, que meu filho tá dormindo ali atrás e eu tô falando alto pra caraca. Mas é, cara, outro jogo que eu cheguei a jogar com vocês, inclusive em live, é, foi esse daí. E eu só não fiquei completamente desconfortável de jogar esse jogo, porque eu tava jogando com vocês, vocês estavam em live, a gente tava interagindo, zoando, brincando. Mas talvez se eu jogasse eu ia sentir aquele desconforto, porque realmente Minecraft também, embora seja quadradão, mas tem aquela vastidão, né, da onde ele spawna, muitas das vezes sem bicho nenhum, mesmo que tenha, tá ligado? Mas você não vê outras pessoas, tá ligado? Outros personagens, melhor dizendo assim, então é outra parada também que causa desconforto, mas é sinistro. Essa, da versão em que você começou a jogar o jogo, é algo bem único de certa forma. Me faz lembrar do meu primeiro mundo que eu criei do jogo, que está perdido pra sempre. E eu tenho a certeza que aconteceu a mesma coisa com muita gente. Principalmente... Perdeu, no meu caso, perdeu também. Eu perdi, putz, cara. Até as gravações que eu tinha, perdi, mano. Gente com quem joga há muito tempo. Lost Media. Rock Bottom. Rock Bottom é um dos episódios mais icônicos de Bob Esponja, na minha opinião. Ele é o episódio onde Bob Esponja e o Patrick pegam o ônibus errado e acabam ficando em uma cidade desértica durante a noite. Posteriormente, o Patrick consegue pegar o ônibus e o Bob Esponja fica sozinho naquela cidade. É um episódio que eu sentia muito medo quando eu era criança. E todo o cenário desse lugar é muito bem feito e consegue trazer muito bem a sensação de desconforto que os espaços liminares trazem. Além de que, é claro, tocarem um medo intrínseco ao ser humano, que é o medo do desconhecido. Shoppings. Shoppings são um dos tipos de lugares mais utilizados quando se fala em espaços liminares. Já que todo mundo já pensou de como seria um shopping durante a noite ou sem ninguém dentro. Já que geralmente esses lugares são sempre muito movimentados. É muito difícil você falar que não tem ninguém dentro de um shopping, cara. É muito difícil porque todos os shoppings, pelo menos os que eu já trabalhei... Na real, eu só trabalhei em um shopping. Falei como se eu tivesse trabalhado. Mas eu já trabalhei em um shopping que ele é muito grande. E eu não posso dizer que ele ficava vazio, porque ali sempre tinha segurança 24 horas. Ou seja, tinha alguém lá dentro, mesmo quando não estava funcionando. Mesmo assim, eu imagino como deveria ser. É a parte da noite ali, os vigilantes ali, tem uns que são muito medrosos e tal. Eu não sou um desses, mas ao mesmo tempo eu sou um dos que ficaria tipo, caraca, mano, pô, negócio, né? Diferente aqui à noite, sem ninguém e tal, enfim. É, a gente chegando na parte da manhã, quando eu chegava lá antes de abrir o shopping, a gente já via essa situação, entendeu? Porque o shopping, não sei aí em vocês, não sei, tem alguns estados que não tem, mas nos que tem, eu não sei se é igual aqui. Aqui abre a partir das 10, né? Só os funcionários mesmo de lojas e tal, e vigilantes, né? Tipo eu, que entram a fazer o que tem que fazer. E quando eu entrava antes do horário, eu realmente já via, tipo... Parecia que ficava maior o espaço por falta de muita gente ali circulando. Porque quando você vê muita gente passando ali, você não fica prestando atenção no tamanho do shopping e tal. Mas quando você vê que tá mais vazio, com muito quase zero pessoas, você fala, caraca, parece que o negócio que aumentou de tamanho, tá ligado? O shopping. Isso e outros lugares também. Sei lá, eu acho que ele vai falar alguns outros lugares aqui que eu vou lembrar com certeza. Vamos ver aqui. Esse tipo de sensação tem um nome e se chama kenopsia, que acontece quando vemos um lugar que costuma estar cheio de pessoas vazio. E graças a esse movimento, podemos ter a sensação de como é esses lugares quando ninguém está presente. Sim, o Show de Truman. O Show de Truman é um dos filmes mais interessantes quando se fala de espaços liminares, pois toda a sua direção de arte mostra muito bem esse conceito de uma realidade simulada que muitas das vezes essas imagens passam. Então se você não assistiu ainda, eu recomendo. Show de Truman. Ih, rapaz, agora o caldo vai entornar, hein? Ih, eu acho que ele falou só dos tranquilinhos por enquanto. O mercadinho... Blockbuster. A Blockbuster foi uma empresa muito conhecida no ramo de aluguel de filmes. Porém, devido ao crescimento da internet e do serviço de streaming, ela cada ano vem perdendo mais clientes, o que fez com que em 2011 ela entrasse em falência, como pode ser visto nessas imagens de lojas da companhia que fecharam as suas portas. E pelo menos pra mim... Eu já vi isso passando em televisão, eu já vi isso daí passando em filme, cara. Caraca, negócio que a gente achava que nunca fosse falir aí, ó. Elas passam uma hora nostálgica, mas ao mesmo tempo desconfortante, como se as coisas do passado vêm lentamente desaparecendo e apenas sobrevivendo em nossas memórias.
Playgrounds. Playgrounds são comumente vistos em compilações de espaços liminares, muito por causa da sensação de nostalgia que essas imagens causam. E muitas delas são fotos tiradas durante a noite ou em chuva, o que traz aquela sensação de abandono, já que eu não acho que os pais levam seus filhos para brincar em um playground durante a madrugada. Então esses brinquedos passam a noite inteira ali, sem ninguém perceber a sua existência, até o dia amanhecer novamente. Espaços liminares brasileiros. É claro que não poderiam faltar espaços liminares que conversam particularmente conosco. Existem vários vídeos de compilações de imagens de espaços liminares que tentam capturar a essência dos espaços, mas na realidade do Brasil. E pelo menos pra mim, eles são bastante efetivos. Principalmente com imagens de escolas vazias, que trazem uma sensação estranhamente nostálgica, e lugares que são bem padrões de interior, por exemplo. É verdade. Garry's Mod. O Gmod é outro jogo que possui muito material para espaços liminares, sendo que ele é um jogo que a sua melhor experiência vem de você jogá-lo com amigos em um mapa multiplayer. Mas caso você queira jogá-lo sozinho, você terá uma experiência no mínimo desconfortante. Não só pelos mapas feitos pela comunidade, mas apenas jogando o mapa padrão do jogo, o GM Construct, que muitos relatam ser um mapa assombrado. Saída dos negócios. Esse tópico se refere a essa edição, feita do Siri Cascudo e do Balde de Lixo, imaginando como seria se ambos os negócios acabassem. Como se os donos finalmente se aposentarem, ou até pior, como se eles tivessem passado dessa para melhor. Rapaz. Meu filho tá se mexendo pra caraca ali, mano. Acho que ele vai acordar a qualquer momento. Caminho para a escola. Venha ver o meu gato. Esse tópico se refere a essa imagem em que esta frase está pichada nessa construção, que no caso é um armazém de armas abandonado, que foi usado durante a Segunda Guerra Mundial, localizado perto da cidade de Berwick, na Inglaterra. Não se sabe quem escreveu isso e por qual motivo. Talvez realmente tinha um gato lá dentro e a pessoa só queria que vissem ele lá. Vai saber. Deshiko. Essa simples imagem, onde há uma piscina de bolinhas abandonada em um armazém, possui uma história bem interessante. Ela é o resultado de um dos eventos mais mal organizados que a internet já presenciou. Chamado de Dashcon, ele foi um evento planejado para reunir usuários do Tumblr ocorrido em 2014. O legado desse evento está cercado em uma má organização, corrupção interna e uma ampla insatisfação das pessoas que foram nesse fiasco. Nossa. Tendo apenas como diversão essa pequena piscina de bolinhas. Que bosta, David Lynch. Mano. David Lynch é um diretor de cinema conhecido pelos seus filmes surreais e até difíceis de entender. Eu particularmente acho ele um dos diretores mais inventivos de todos os tempos. E em grande parte dos seus filmes foram de grande influência para a estética dos espaços liminares, como o filme Cidade dos Sonhos, o seu curta experimental Rabbits e o filme Império dos Sonhos, que foi o seu último longa lançado, e é conhecido por ter o jump scare mais tenebroso da história do cinema. Ghibli. Essas são imagens do Scary filme Império dos Sonhos, que foi o seu último longa lançado. Será que eu vejo em live, gente? Império dos Sonhos, pra gente tomar uns sustinhos? Nossa... E é conhecido por ter o jumpscare mais tenebroso. Olha a cara da desgraça, bicho. Coisa horrorosa. Poxa, é essa, bicho. Nossa. Bruso da história do cinema. Ghibli. Essas são imagens retiradas do set de filmagem da série do Ghibli, que seria um spin-off da série iCarly, que nunca foi de fato produzida. Um piloto da série foi feito, mas ele nunca foi disponibilizado ao público. E essas imagens são a única coisa que a gente tem da série disponível. E atualmente o piloto se encontra perdido. Ih, rapaz. Capas da Lego. Em algumas artes de caixa dos produtos da Lego, quando tiramos os produtos à frente, nós nos deparamos com imagens assim. Fica claro que quem fez esses desenhos não planejou que eles fossem vistos dessa forma. Vixe. A primeira foto da história. E até a foto mais antiga sobrevivente é um espaço liminar, já que as primeiras fotos tiradas todas de paisagem, pelo fato que era necessário uma alta exposição. Cara, tudo bem que é a primeira foto tirada no planeta, mas caraca, bicho, olha isso. O que dá pra entender aí, mano? Eu só entendo aqui que de repente aqui é uma casa ou uma coisa do tipo... Cara, eu não tô nem entendendo direito essa imagem aqui, bicho. Cena para criar uma fotografia na época. Nossa. O que fazia com que tirar fotos de pessoas fosse impraticável.
A foto se chama A Vista da Janela em Glegres e ela foi tirada entre 1826 a 1827, em uma pequena cidade da França. Eu não encontrei fotos recentes do local exato, mas existem algumas reconstruções na internet e ela seria mais ou menos assim se ela fosse tirada com a câmera mais moderna. Entendi. A câmera mais moderna da época, né? Sei lá. Camada 4. A lenta caminhada. Ih, rapaz. Vamos ver aí. O Labirinto do Absol. Essa peça artística abstrata, onde mostra uma espécie de labirinto com quadros do Pokémon Absol, foi encontrada por um usuário do Reddit que diz ter encontrado essa imagem em um dos seus celulares antigos. E ele também afirma que não se lembra exatamente qual era o significado dessa imagem e o porquê ele a tinha. Não se sabe ao certo se foi o autor do post que criou essa imagem ou ele simplesmente a encontrou na internet. Words.com é um MMO lançado em 1995 que permite que os jogadores criem seus próprios mundos que e compartilhem com os outros jogadores, sendo que ele está de pé. Mano, essa daqui já tá aparecendo. Essa aqui já não tá aparecendo junto do Pix, mano. É isso, mano. Igualzinho. E compartilhe com os outros jogadores, sendo que ele está de pé até os dias de hoje. Porém, ele não é um dos jogos mais jogados atualmente, digamos assim. Worlds.com é basicamente um cemitério virtual hoje em dia, pois sua base de jogadores é extremamente baixa, o que faz com que existam diversas salas completamente vazias e sem vida. E isso é elevado pelo fato de, dentre os poucos jogadores de Worlds.com, há rumores de um culto dentro do jogo que monitora quem entra nele, além de perseguir jogadores e revelar informações pessoais dos mesmos. É claro que muito disso é exagero, mas tais histórias trazem um ar ainda maior de mistério e terror para esse jogo basicamente abandonado. Cruzes. Eu fico imaginando um RPG que eu jogava um tempo atrás chamado Perfect World. Mano, eu jogava muito esse jogo aí na época de 2008 para 2010 mais ou menos, ou foi 2010 para 2012. Eu não lembro agora, foi a época que eu joguei. Eu ainda morava com meus pais, pra vocês terem noção. Cara, é um outro jogo que é aquele tipo de jogo que é muito imenso, é muito vasto. E eu acredito, eu não sei, eu posso estar errado, porque já tem um tempo já que eu não vejo essa comunidade aí de Perfect World, mas na época era bem conhecidinho até, tinha bastante gente, tinha muita gente, você era de cabeçada, você botava o teu personagem ali, mas você quase não conseguia se ver de tanta gente que jogava. Hoje, muito provavelmente, eu não sei, eu vou tentar até baixar um dia pra ver se realmente acontece isso ainda. Se tá acontecendo isso, como eu tava dizendo. Mas é muito provável que também esteja mais vasto por causa da falta de pessoas jogando, tá ligado? Pelo menos não com a mesma quantidade da época que eu jogava. Eu, sei lá, deve ser um negócio bem desconfortável também por causa do espaço também que deve estar agora. Sei lá. Espaço liminar italiano. Esse italiano. Tópico se refere simplesmente a essa obscura imagem de um local desconhecido que supostamente foi tirado em algum lugar da Itália, porém a sua origem é completamente desconhecida. Supermercado solitário. Você já se deparou com essa imagem rodando pela internet? Bem, não. Na minha opinião, ela é uma das imagens mais surreais dentro dessa estética. Eu não sei o porquê, acho que pelo fato dele parecer ter saído diretamente de um sonho. E eu também acho bem estranho o supermercado ter apenas uma saída. Porém, esse lugar não existe de verdade e é apenas uma montagem feita por um usuário do Reddit. Ah, que bom. Sonic School House. Que construção merda, hein? O cara botar um supermercado ali no lado ainda, botar num morro ainda descendo pra entrar e subir. Mano, que construção seria, hein? Seria uma bosta. Sonic School House é um obscuro jogo do Sonic lançado para PC em 1996. Ele se difere dos jogos mais conhecidos do personagem por ele ser um jogo educativo. E as imagens desse jogo são definitivamente bem desconfortáveis e bem liminais. É até difícil dizer que isso é um jogo oficial. Hall of Tortured Souls. Hall of Tortured Souls, ou Hall das Almas Torturadas, é um easter egg presente no programa Excel do Windows 95. O easter egg se trata de um simples jogo de labirinto que foi feito para homenagear os funcionários que trabalharam no programa. E ele era acessado através de uma sequência bem específica que tem que ser executada dentro do programa. E como vocês podem ver, ele tem visuais bem assustadores, o que fez muitos rumores surgirem de que a Microsoft escondia mensagens satânicas dentro do Excel, o que não era o caso, mas é bem compreensível o tipo de interpretação quando você descobre esse jogo sem o devido contexto. Né?
clone do McDonald's. Existe um estabelecimento da rede fast food McDonald's que se difere de todas as outras ao redor do mundo. Por um simples fato, ela tem o formato de um disco voador. Esse restaurante está localizado na cidade de Roswell, nos Estados Unidos, o local onde aconteceu um dos mais famosos casos envolvendo OVNIs, ocorrido no ano de 1947. E o formato desse McDonald's em específico é uma referência a esse caso. E pelo que vocês conseguem ver nas imagens, seria bem estranho ver uma coisa dessa durante uma viagem de carro sem saber o contexto por trás dela. Sei lá, doideira. Ih, rapaz, quinta camada, a sala de estar. Vamos ver. Goni. Isso se refere a essa imagem que aparece em um dos episódios de Bob Esponja como título do episódio. E nele, o Bob Esponja acorda em uma fenda do biquíni deserta. E eu acho que esse título e essa atmosfera que a imagem passa é bem apropriada para o tema do episódio. Cartoon Network Era City. Considerada a melhor era do canal, a Era City, que durou de 2004 a 2007, no seu país de origem, era se caracterizou por criar uma cidade onde todos os personagens do canal viviam em um universo compartilhado. Eu tenho muitas memórias sobre essa era, e para mim, ela é a mais nostálgica de todas do canal. Mas parece que, atualmente, depois de todos esses anos, todos os seus habitantes já não vivem mais lá. Pode-se dizer que agora ela é uma cidade fantasma. É claro, né? Clint Reborn. Esse é o nome de um parque de diversões abandonado localizado no Reino Unido que estava em operação durante os anos 90. Ele foi baseado em um programa infantil chamado Noel House Party, que tinha como astro principal um personagem chamado Mr. Blob, que sim, esse personagem era de um programa infantil, apesar de parecer ter saído de um pesadelo. Porém, o tal... Ué, parece um personagem de FNAF, mano? Que merda é essa? O parque se encontra hoje completamente abandonado e esse é o seu estado atual. Microsoft Bimbos. Esta era uma loja de reparos de produtos eletrônicos localizada em uma pequena cidade no Japão. Ela se tornou um grande meme na internet por ser uma clara paródia da Microsoft. E a imagem foi postada diversas vezes em subreddits como Crappy Off Brands, que é um sub dedicado a encontrar produtos e marcas piratas. Essa foto foi tirada em 2002 por uma pessoa que possuía um site onde ela o usava como diário virtual. A imagem foi um mistério por vários anos, até que em 2021 o YouTube Nick Robson, o mesmo do jogo do McDonald's, fez um vídeo desvendando o mistério por trás da imagem, inclusive encontrando o prédio onde a empresa ficava, que como pode ser visto, ela não está mais lá. Logo, ainda não se sabe o paradeiro do dono e da empresa. O real Siri Cascudo. Existe uma versão real do Siri Cascudo localizado em uma cidade em Israel. E apesar de umas imagens serem até impressionantes, outras apenas parecem ter vindo de outra realidade. O shopping amaldiçoado. Esta imagem, eu não preciso dizer muita coisa sobre. Eu tentei procurar mais sobre ela, mas é possível que a sua origem seja um completo mistério. Não só onde ela foi tirada, mas o que é essa coisa presente que nela. Merda é essa? O quarto com a cabeça do Quagmire. Nessa imagem, podemos ver um quarto não identificado, onde uma cabeça do personagem Quagmire do desenho Family Guy está ali jogada no canto. Essa talvez seja uma das imagens mais confusas desse iceberg, principalmente por causa de que a sua origem também é um completo mistério. Não existe nenhum contexto sobre o que é essa imagem e o porquê dela existir. Ih, rapaz... Sexta camada? Ou acabou? Ah, sexta camada. O fim do cabelo. Acorda não, hein, filho. Fica dormindo aí, por favor. Star Wars Galaxies. Star Wars Galaxies foi um MMORPG de Star Wars que foi lançado em 2003. Porém, ele foi encerrado em 2011 para o lançamento do mais novo MMO de Star Wars, o Old Republic. Entretanto, atualmente ele pode ser jogado através de alguns servers privados que são mantidos por fãs. Porém, não dá para não sentir um sentimento de vazio quando se joga nesses servers, pois a quantidade de jogadores é bem pequena e o mapa do jogo é gigantesco. Então, caso você queira explorá-lo, você vai se deparar com vários cenários sem vidas que talvez nenhum player tenha pisado lá há anos. Imagina,
Imagina. O elevador triangular. Você também sente um desconforto ou um sentimento claustrofóbico vendo essa imagem? Que isso? Acho que esse elevador é muito pequeno para comportar mais de uma pessoa. Mas o mais importante, para onde ele leva? Mano, mas que engenheiro que fez essa merda de elevador, bicho? Caraca, o negócio quadrado não, triangular, um negócio esquisito, mano. Nossa, o cara que fez isso daí tava viajando numa... Deixa eu ficar quieto que é melhor. Youtuber. O iceberg que afundou o Titanic. Essa é uma das poucas fotos do iceberg que causou um dos maiores e mais lembrados desastres marinhos de toda a história. Ele já se desfez há muito tempo, mas o que ele causou será lembrado ainda por muitas gerações. Os fundos de Walton Files. O RG do Walton Files possui alguns planos de fundo estranhamente familiares. Parece que eles saíram de algum desenho que você já viu na infância, mas se esqueceu completamente dele. Mas ainda assim, as memórias dele estão ali, bem fundo na sua mente. Cruzes. Former Pizza Huts. Esse é um subreddit dedicado a divulgar imagens de estabelecimentos que anteriormente eram um restaurante do Pizza Hut, mas acabaram sendo fechados por várias razões. E os casos variam entre apenas uma mudança de marca até um completo abandono. As duas estátuas. Essa imagem é a capa de um álbum chamado Between Two Worlds, pertencente a uma banda de Vaporwave chamada Infinity Frequencies. A banda retirou essa imagem de um vídeo gravado em VHS de um tour pelo Museu de Stuttgart, na Alemanha. Pô. O pôster de Cargo editado. Cargo é um dos muitos filmes animados de baixo orçamento que tentaram copiar o filme Carros da Pixar. Não existe nada de excepcional sobre esse filme, a não ser uma edição que uma pessoa fez do seu pôster e o tornou essa coisa aí. O Mágico Inesquecível de 1978. Esse tópico se refere aos espaços liminares encontrados no filme Mágico Inesquecível, ou The Wiz, no original, que foi lançado em 1978, que é uma releitura do clássico Mágico de Oz. E esse filme tem uma curiosidade bem interessante, já que foi a primeira aparição do Michael Jackson nos cinemas. E pelas imagens de fundo você pode deduzir que o porquê dele está nesse iceberg. O fim. Há uma imagem que foi encontrada no Google Maps, onde mostra uma placa escrito fim, junto de uma seta desenhada no chão, escrito inferno. Essa imagem foi tirada do deserto da Califórnia, e a placa sinaliza o fim da rota e o início do vasto deserto. Uma memória distante. Espaços liminares surgem quando um lugar onde uma vez estava cheio de vida, agora é apenas um espaço abandonado. Ou apenas uma memória distante. Talvez a sua cidade quando você se mudou, a sua escola após você ter se formado, ou a sua casa que você viveu seus primeiros anos de vida. Você já se imaginou como esses lugares que você criou experiências, mas não os visitam há muito tempo estão? Bem, lembre-se que o mundo inteiro, algum dia, vai se tornar um espaço liminar. E isso irá acontecer quando todas as pessoas se forem. Quando não houver ninguém para morar aqui. Quando a humanidade apenas se tornar uma memória distante. Porra. Caraca, pegou pesado agora, hein? Pura realidade. Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão, valeu! Gente, tá aí, esse daí foi o Semideus trazendo para nós. Caraca, eu tô desacostumado, eu tô falando com o fone aqui do microfone do fone de ouvido. Esse daí foi o Semideus trazendo para nós aí sobre espaços liminares, e foi bem o que eu pensava mesmo no início, né, falando de lugares muito vastos que tinha até pessoas, mas agora hoje não tem, né, e cara, o que ele falou no final é pura realidade, né, meio que faz a gente pensar, né, porque hoje eu tô aqui na minha casa, né, hoje tem vida aqui, porque tem eu, minha esposa, tem meu filho, mas até quanto tempo, tá ligado? É mesmo que a gente não fique mais aqui depois de um tempo, mas vai ter outras pessoas que vão ocupar, mas vai chegar um momento que não vai ter ninguém pra ocupar essa casa, aonde eu moro, o bairro que eu moro, o estado que eu moro, da mesma forma que vocês. Cara, é um negócio que faz a gente pensar demais, tá ligado? Vai ter muito espaço liminar, de fato. Mas é realmente causa muita estranheza quando a gente, de fato, vai num lugar que a gente conhecia e a gente vê que o negócio ali tá vazio, tá abandonado, tipo,
parece um cenário fantasma até. Bom, gente, é isso. Eu vou deixar o link aí do CMD na descrição, tá bom? Espero que vocês tenham curtido aqui o react. Esse daqui foi até um dos pedidos de membro, mas teve outras pessoas que eu vi também pedindo esse vídeo, tá bom? Não se preocupe que estarei trazendo outros vídeos pra vocês. Tem bastante vídeo ainda pra assistir, eu só peço que vocês tenham paciência. Se de repente o de vocês saiu com bastante like, com bastante pedido e eu ainda não vi, calma, que eu ainda vou pedir. Quer dizer, que eu ainda vou ver, melhor dizendo. Só comenta de novo, me lembra. Ó, Alexandre, ó, tem um comentário aqui e tal. Enfim, me ajuda porque eu só sou um, tá ligado? Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Só aguardem mais vídeos. Até a próxima. E valeu!